aqui é Monique, da página Moon's Oracle, e hoje nós vamos executar a meditação do Ho'oponopono. Se o seu nome é Maria, você vai dizer: Maria, abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Então, vamos começar? Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, eu sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, eu sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada,
sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Recomendo que faça essa prática por 27 dias para que ocorra toda a limpeza e reorganização que a sua mente, corpo e espírito precisam. Deixe aqui o seu like e compartilhe com o seu amigo que precisa dessa prática, dessa meditação. Obrigada!